A Fazenda Serra Negra, localizada na região de Corguinho, no estado de Mato Grosso do Sul, na sua segunda geração, tem vivido um momento de grande transformação. Eu tenho falado assim, é um novo momento, uma nova realidade de administração e de forma de tocar a propriedade. Estamos numa fase de reacomodação. Podemos dizer assim que estamos num recomeço. Junto com esse recomeço veio as reformas, as modificações, as melhorias. Essa é a fase que a gente se encontra hoje. De fato, o médico veterinário e um dos sócios da propriedade, Wagner Granado, não mede esforços quando o assunto é investimento. Não adianta, o pecuarista tem que virar agricultor de pasto. Nós temos que aprender a fazer pasto. Aqui foi jogado fósforo, aqui foi jogado calcário, foram várias carretas de calcário. Na busca incessante de aumentar ainda mais a produtividade da fazenda, Wagner, com o auxílio do Departamento Agronômico da Matsuda, lançou mão da braquiária Matsuda Genética 5, a tão conhecida MG5 Vitória, com a tecnologia Série Gold, implantada pela semeadeira Show, imbatível, como ele mesmo gosta de frisar. Então a escolha da MG5 Vitória é porque de quase tudo que a gente tem hoje como material, poucas variedades são tão produtivas quanto a MG5 Vitória. E aqui nós estamos tendo um exemplo disso. Os técnicos vieram aqui, os agrônomos, a gente discutiu em loco. A Matsuda que coletou a amostra de solo, levou, me fez as recomendações. Então, eu acho que é isso. Eu acho que nós temos que aprender a fazer comida. Esse é o futuro. E a semeadeira achou imbatível. E se você observar de todo o material que nós coletamos aqui em termos de imagem, nasceu de maneira uniforme e nasceu de forma esplêndida. Isso se deve ao plantio e à rapidez.